Você tem uma no chapa. É hoje que vão mudar a regra do jogo. Haters estavam duvidando, meus fãs lhe atiraram como louco. Vê, ainda é pouco, vamos esperar no aeroporto. Hoje tá colaborando e quem me chamava de louca vai ser realidade. Sonhei que tava com o Rami. Fui na casa da Chelsea de Norati. No Grandes Manhãs contei minha história na Javati. Minha mãe me disse, vai atrás da vitória, porque só você consegue fazer tua história. Aí o deixava, tinha um bué de boca, agora tá um dele. Não tá aguenta beat, chama aquele wiki me hateou. Tinha um bué de boca, agora tá um dele. Não tá aguenta beat, não tá. Chama aquele wiki me deixava. Eu sou o deixava, você tem uma no chapa.